Mas eu achei que não ia tocar hoje, não, ai. A primeira veio tocar que hora agora, ó? 1h a primeira. Você é doido. Partiu, né? Eu falei, gente, será que não vai cantar hoje, não? Mas só foi eu desmarcar o horário das 11 e deixar meia hora desligado, brecou. Deu um break de mais ou menos de uma hora. Eu já sabia que isso ia acontecer, né? Mas eu tinha que desmarcar o horário das 11, começar meio-dia, e tinha que deixar o horário, e tive que deixar o aplicativo desligado por meia hora, né, mano? Eu desmarquei o horário das 11 porque eu tinha coisa pra resolver. E tive que desligar o aplicativo porque fui trancar o óleo da motoca, né? Já tinha passado 100 km já, né, mano? Eu falei assim, ah, não vai ter jeito não, mano. Aí fiquei uma horinha brecado, mas tá bom. Bora que bora, começar a semana. Tava aqui no Morro de São Bento, chamou lá no centro, mano. Bora, né? Vou rejeitar nada. É, bora fazer a primeira entrega, né? Deixa eu dar saída. Eu dei aqui a joinha, né? Cheguei, já tava pronto. Já tem esse onde que é já, esse local aqui da entrega. Já tem esse onde que é. Bora fazer a entrega, né? Primeira entrega do dia ontem. Tocou até umas corridinhas bom ontem. Ontem 14 corridas, deu 163. Pra você ter uma ideia, ontem superou a média mais ou menos de 10 reais por corrida ontem. Bom, primeira entrega feita com sucesso. A semana aí como tá aqui, ó, 170. Comecei correndo na terça-feira. Hoje é a quarta, dia 2, né? O pessoal não fala como é que é vídeo repetido, né? Eita, já tá travando. Olha o cachorrinho ali, ó, tá pra adoção? Eu não adoto porque eu moro em apartamento, pô, não dá pra ter cachorro. Mal o que pode, que eu posso ter em apartamento é gato, mano. Que gato, ele é, praticamente, ele é autônomo, tá ligado? Ô, tadinho. Deve tá ali pra adoção, tá na porta do pet shop, deve tá pra adoção. Cantou mais uma. Ali na lua de mel, doceria. É lá mesmo, é, né? É, na Guatapará, lá mesmo. Ó, acabei de fazer a entrega, saí dali, andei um quadrão, tocou. Não sei porque eu tô ligando o mapa, porque eu sei onde que é. É mania, pô, é mania. Gente, vamos falar hoje de novo sobre o sol, mano. Mesmo capacete fechado, gente, protetor solar, fator 70, 80 no rosto, hein? Protetor solar, capacete fechado. Se puder colocar uma viseira solar também, coloque. Cara, que hoje o solzinho tá fazendo uns 35 graus, hein? Você é doido? Eu não uso luva porque, mano, já tentei já me adaptar com luva, cara. Mas, sei lá, minha mão, sei lá, parece que eu perco o tato, sei lá. Aí me incomoda usar luva. Então eu prefiro não usar, tá ligado? Mas o rosto, gente, principalmente o rosto, gente. Ó, tucha, protetor solar no rosto. Fator alto pra cuidar da pele, pô. Que nesse sol quente é roça, mano. Principalmente quem corre de capacete aberto. É só isso, moça. Obrigado você, moça. Deixa eu ir lá fazer a entrega. Será que hoje não vai cantar nenhuma corrida acima de 10 conto hoje não, ué? Só de 6, 7, 8, 6, 7, 8. Não que eu não queira fazer, né? Mas se tocar uma corrida acima de 10 é bom, né? O dia rende rápido, o dinheiro também rende rápido, o dinheiro. 3 horas da tarde. Já acabei de bater 200 reais na minha semana. Deixa eu encostar na sombra aqui, ó. Não dá pra ver o telefone, mano. Tô tentando mostrar o telefone aqui, a tela, mas não dá pra ver. Tá muito ruim a tela do telefone. Ó, a semaninha como que tá? Hoje é meu segundo dia de trabalho durante a semana. A meta é que chegar aqui nos 300 reais. E meu dia tá como? 38 reais. Eita, comecei meio dia, uma, duas, três. 3 horas de iFood, 38 reais. Também fraquinho hoje, hein? Ó, mas ó, de agora até as 10 da noite, com certeza consigo fazer aqui 100 reais pra chegar aqui em 300. Tem que chegar, né? É no mínimo 150 reais por dia. Ó, foi 150 na segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Na sexta-feira eu já tenho que estar com 600 reais. Na sexta-feira. Aí, sábado 700, domingo 800, tá? Aí se eu tiver muito animado, eu tento bater os 900, tá? Mas aí eu tenho que estar muito animado e menos cansado, tá ligado? Hoje tá meio devagar, viu? Pelo menos pra mim hoje tá meio ruim. Mas é assim mesmo, dias bons e dias não tão bons assim, tá ligado? 7 horas da noite. Mas tá como já, ó.
11 corridas, ainda não atualizou ainda. R$107, eita. Meta aqui, ó, chegar aqui nos 300. Bora focar na meta, né, gente? Achei que hoje ia estar igual ontem, mano. Ontem eu fiz 14 corridas, deu 160 e alguma coisa. Hoje eu fiz 11, deu R$107. Mas tá bom, né? Bora lá. Parece que a demanda hoje também é fraca a demanda, viu? Tá muito boa, não. Ontem também não tava tão boa. Mas só que ontem eu peguei algumas corridas, tipo, de valor alto, tá ligado? Hoje eu peguei bastante corrida baixinha, pô. As corridas de valor alto, tipo, que é acima de 10 que eu tô pegando, é tudo dupla. Geralmente, um é na maquininha, o outro é pagamento online, geralmente. Mas tá bom, né? Bora que bora, né? Aí, fute! Só foi eu desligar a câmera, tocou. Onde é isso? Nossa, mano, eu passei em frente ao bagulho. Ah, ali, ó. Tá uma padaria na esquina ali atrás, ali, ó. Tá pronto já. Ah, mano, será que vai dar algum B.O. se eu for aqui na contramão? Rapaz, você para de brincadeira, rapaz. Não, vamos fazer o certo, né, gente? Dar a volta, né? É aqui, né? Nesse quadrão aqui mesmo, ó. Mas só que na esquina de lá. Eu podia muito bem voltar na contramão. Falei, não, vamos fazer o certo, que é dar a volta no quarteirão. Não é que agora à noite desembestou a tocar? Rapaz, a maquininha agora de noite tá cantando bem, viu? Vou tentar fazer pelo menos um 170, 180, pra dar uma adiantada pra semana que vem, né? Bom, agora eis a questão. Já são 9h10. Até que hora que será que eu tô agendado, mano? Até uns tempos atrás eu tava agendando somente até as 9. E dito e feito, somente até as 9. Ah não, hoje eu tô agendado até as 21h59. Eita, que susto. E curioso, fez quanto? Tcharam, 158,73. Eita. Bom, tem mais, praticamente ainda tem uma hora ainda. Dá pra fazer mais uma ou duas corridas pra fazer a saideira, né? Aí tem gente que fala pra mim, curioso, tem que conferir. Como que eu confiro o envelope lacrado, gente? Eu consigo conferir o que tá na notinha, mas como eu vou conferir o que tá aqui dentro, o que que tem? Agora se vai errado já não é um problema meu, tá vendo? Tudo lacrado, ó. Aí o cliente não recebe o bagulho certo, sobra pro curioso. É complicado, viu, gente? Eu pergunto, tá certinho? É só isso? A saideira nesse prédio aqui, ó. Vamos ver, se cantar, se agendamento até eu chegar em casa eu faço. Não, chego perto de casa, desligo e tchau, obrigado, só amanhã. Acho que vai fazer a entrega. Bom, última corrida finalizada. Ainda falta 6 minutinhos. Bom, agora eu vou descendo pra casa. Podia tocar mais uma, né? Tô com quanto já? Ó, 171, nossa, mas 30 conto eu fazia 200, hein? Uhum. Então mais 15 conto eu fazia 350. Eu tô já com 335. Ó, tudo parado. Também, né, 10 horas da noite, né? Né, curioso? O povo vai tá fazendo aqui na rua, o povo tá dormindo, né, pra trabalhar amanhã cedo. Bom, gente, já aproveitei, abasteci a moto já, pra deixar ela abastecida pra amanhã. Botei 5 litrinhos. Hoje eu pus só 15 reais, como tinha bastante combustível. Rodei muito, rodei o dia inteiro. Aí de noite pediu reserva. Aí eu botei 15 conto. Agora eu botei mais 25 reais e 40 centavos, deu 5 litros. Desliguei, gente, não vai tocar, não adianta, não vai tocar. Sem agendamento é muito difícil o aplicativo tocar, mano. Nossa, é quase impossível. Porque com certeza tem gente agendado com máquina logada, mano. O iFood vai dar preferência para essas pessoas que estão logado com a maquininha, com o aplicativo, tá ligado? Que estão, na verdade, que estão agendado, né? Você acha que vai chamar eu que não tô agendado ou vai chamar uma pessoa que tá agendada? Com certeza o que tá agendado, né, mano? Eu vou ser a última escolha do iFood, né? Então, bora pra casa. Bom, galera, 18 corridinhas. Tá meio de meia, praticamente meio de meia. Até as 10 da noite deu pra fazer R$ 171. Então, vou lá, meio dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 horas de iFood, R$ 171, graças a Deus. Ó, 171. Hoje eu botei 15 reais de combustível. 171.
menos 15 deu 156. Dividido por 10 deu R$15 a hora trabalhada. Tá ótimo, perfeito. Bom, gente, é isso aí, bora pra cá, chega por hoje. Né, bora descansar. Amanhã tem mais iFood, né, gente? Eita. Tentei fechar nos 200, né, mas não foi possível. Mas tá bom, amanhã é outro dia. Eu tento fechar amanhã, beleza? Bom, galera, é isso aí, valeu, obrigado, tamo junto. Tô cansado, vamos pra casa. E até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.